Vamos que vamos, meus amigos e minhas amigas. E o Vascão está demais no mercado da bola, hein? Continua aí muito ativo, hein? Está conhecendo o meu canal? Peço aquela moral para você se inscrever. É só apertar esse botão vermelho. Aqui você acompanha tudo o que acontece no Vasco e sempre com muita credibilidade e muita seriedade. Se inscreveu? Apertou o botão vermelho? Tá inscrito, meu muito obrigado. Aquele joinha, ó, joinha ajuda muito. E ativa o sininho de notificações para você acompanhar tudo o que acontece no nosso Vascão. E para você que quer ficar ligado no Vasco o tempo todo, recebendo notificações, vou deixar um link na descrição desse vídeo. Você vai clicar nesse link, baixar o OneFootball, é de graça. E ali você vai acompanhar em tempo real tudo o que acontece no Vasco. E ainda mais, gols, melhores momentos. E ó, uma vantagem, o mercado tá on, o Vascão tá demais. Você fica ali recebendo as notificações e por dentro de tudo que acontece no Vasco. Corre lá, baixa o OneFootball. Há muitos anos que nós, torcedores vascaínos, principalmente os das antigas, não lembramos de um Vasco tão ativo dessa forma no mercado, investindo pesado, trazendo jogadores que não são refugos como a gente estava acostumado, infelizmente. Hoje o Vasco está um no mercado, trazendo jogadores ali que são titulares em seu clube. Ontem, por exemplo, tivemos um exemplo, porque foi tão difícil, e é difícil, digamos assim, Gabriel Menino para o Vasco, o cara ali fez 2 gols do nosso maior rival, queríamos trazer, mas a presidente do Palmeiras não quis aceitar, e o Vasco tenta, no mercado sul-americano, por exemplo, atacantes e zagueiro. E olha, o que, que aconteceu, Alex? O Capasso, gente, notícia de ontem vindo de lá, chegou perto do técnico ali, Lucas Pucineri, e falou o seguinte, ó, não quero, não estou bem, não quero ir para o jogo. Pediu para não ser relacionado. Qual que é esse motivo? Simples, ele quer jogar no Vasco, ele quer sair e quer vir para o Vasco da Gama. A grande realidade é essa. Olha, existe uma possibilidade muito grande de nós termos um desfecho dessa novela hoje e positiva. Espero que venha para o Vasco o Capasso. O jogador quer vir, já fez jogo duro, não quer jogar pelo Huracan. E quer vir para o gigantesco da colina. É sempre bem-vindo jogadores assim. E o nosso Vasco segue on no mercado da bola. Scouts vascaínos estão visitando países vizinhos em busca de jogadores para firmar o contrato até terça-feira. Um deles que é preferido da torcida, e eu também quero demais, trata-se de Santiago Reis, que o qual fez até um gol quando os scouts do Vasco estavam lá vendo o jogador. E aí, qual que é a ideia do Vasco? Primeiramente, é aproveitar que eles não tiveram boas propostas vindas da Europa. Santiago Reis tem mercado na Europa, Alex? Tem. Quem conhece futebol sabe, inclusive jornalistas sérios falam disso e falam o seguinte, se o Vasco trazer, acerta ó, na mosca. E o que, que o Vasco pretende fazer com o Reis? Já que não teve ofertas agradáveis, é convencer ali ao Huracan o seguinte, ó, vende pra gente uma porcentagem e numa venda futura ganha todo mundo. É fazer algo parecido com o que foi feito com o Orellano. E o Reze, a torcida apoia e quer demais o Vasco da Gama. Então a ideia é, vem cá, me dá uma porcentagem, vou te comprar, fica com um pouco ali, bem parecido com o que fez com o Orellano. Podemos ter novidades ainda no dia de hoje e eu tô antenado porque eu quero demais o Reze igual a vocês. E nessa viagem dos scouts vascaínos, algo interessante aconteceu. Eles puderam ver qualidade em jogadores que o qual estão na lista do Vasco da Gama. E isso ali pode ser chamado ainda mais atenção e fazer com que eles tenham mais lábia, né, Alex? É, vão ter que saber negociar. Santiago Reis, que é o nosso preferido, nosso querido, foi lá, cravou na cesta. Eles estavam lá. Andreas Vollbergar, o esloveno de 28 anos, fez gol também. Olha o número dele aí em 2022, porque está começando lá agora, né? Na primeira divisão ele fez 16 partidas, 6 gols marcados e 1 assistência.
Lá, quando ele jogava pelo time mexicano, ele vai ter ali algo em torno de somente 2 gols marcados. Ele começa a despontar no futebol argentino agora. Fez a melhor temporada das suas carreiras com 28 anos. Acredito que se o Vasco fechar com o Von Bergar na vida, ele vem para ser reserva de Pedro Raul. De antemão, ele não toma a vaga do Pedro Raul de forma alguma. Vem ali mais para dar uma fortalecida no elenco, porque a gente precisa de um elenco forte. E o Von Bergar seria uma boa, porque lá a galera sabe do seu potencial, mesmo com 28 anos, vive uma boa fase com sua força, poderia ajudar o Vasco da Gama. Mas aí, queridos, vem esse jogador aqui, que é o Mateu Retec, argentino, de 23 anos. Esse, meus amigos, vou falar para vocês, hein? Se viesse ele e o Reze, eu tava rindo à toa. Esse é um monstrinho, né, Alex? Sim, 23 anos. No ano passado, em 27 jogos, ele fez 19 gols e 2 assistências. Gente, esse eu quero toda a vida. Esse eu chego até a faltar o ar e vou até colocar para a galera que acompanha o meu trabalho, sabe? Aquele chapéuzinho da alegria, preparando a alegria geral que se vier, eu tô colado. Esse aí sim, queridos, joga um futebol redondo e para variar. Foram lá ver o Retec e ele de cara no primeiro jogo, 2 gols. Esse tem que apelar. Vai para cima, por favor, galera. Traz o Retec para a galera. Vai somar e vai ser um titularaço, um jogador que, meu Deus do céu, joga demais da conta e poderia ajudar o Vasco da Gama em muito nessa temporada 23. Para cima deles, meu Vascão. É o Vascão on fire no mercado da bola. Olha, domingo promete. À tarde tem o nosso plantão combinado, é a nossa live. Conto com a ajuda de vocês todos, sempre comigo. E o Vasco ligado nesse mercado da bola. Para cima deles, meu Vascão. Vamos que vamos.